5, 4, 3, 2, 1. Bom dia, hoje 1º de abril de 2019, está começando agora mais um Jornal Itaguari. E os destaques de hoje são a vitória do Itaguari sobre o Itaúsul e também o mutirão organizado pelo vereador Thiago Bala em Itaguaru. Capital Intelectual Assessoria Contábil, CFC Souza, Arte e Vídeos. Neste final de semana, foi realizado em Itaguaru um mutirão entre amigos para realizar a roçagem da Estrada do Sertãozinho. Confira agora as imagens do evento, onde se encontrava 82 pessoas para roçar a estrada. Esta é a prova de que quando um político quer fazer a diferença, as coisas andam. Essa moda poderia pegar também em Itaguari. Tem muitas coisas para ser realizada aqui. Muitas coisas para ser organizada, colocadas no eixo. E também no município de Itaguari, houve um mutirão para realizar a colheita de arroz. Acompanhe agora as imagens feitas pelo Adelino. Estas imagens fazem muita gente rememorar a sua infância. E você, jovem, que nunca acompanhou uma colheita de arroz não mecanizada, era assim que nossos pais colhiam arroz em nossa região. Primeiro cortava a rama com um cutelo, depois faziam as gajovas e carregavam para um terreiro, onde no centro ficava uma banca de madeira. E ali surrava aquela rama até todo o arroz cair no pano. Agora vamos acompanhar os gols da vitória do Itaguari sobre o Itaúsul. Vem Yuri, tentou dominar ela, quem vai tirar lá? O jogador. Vamos, vamos! Gabriel tá com ela. O jogador tentou deixar a bola para o Leandro. O bolinho do Leandro tá com ela. Recuperou a bola aqui para o Luizinho. Luizinho tocou para a esquerda. Além do Luiz Ramos com a bola para meio de campo, tocou a bola para o Isaac. Isaac não é. Olhou dentro da área. Isaac, Isaac cruzou lá dentro da área. Quem está no garoto é Yuri. Tentou tirar lá. Gol. O Yuri. Vai lá. Então, sou cobrando o escanteio. Quem tá na bola? Nossa, para livre! Agora Itaguari tem um, Itaúsul também tem um. Robinho, hein? Robinho empata o jogo aos 23 minutos. Chama ele Branquinho. Tocou na falta, não para. Itaguari está ali, dominou ela. Está ali com a bola, tocou a bola lá para. É pênalti! Penalidade máxima para a equipe Itaguari. Cartão amarelo para o número 9. O número 9 mesmo, né? Na oficina da pista. Não é nada não, Jusão! Esse mesmo, o cartão amarelo, ele se deu. O Jusão vai dar umas paradas para ele hoje, hein? Vagabundo! 21 minutos. 30 minutos aí. Cartão amarelo para a equipe do Itaúsul. E temos aí penalidade máxima, pênalti para a equipe do Itaguari Futebol Clube.
quem está preparando para bater o pênalti, para a bola de Yuri, camisa 9, preparando para bater a penalidade máxima. Vai o Yuri, se for pro gol, me chama que eu vou, como que eu vou? Yuri, ajeitou a bola em Yuri para bater o pênalti, se for pro gol, me chama que eu vou, a torcida que agora está ali agitada. Quem sabe o segundo gol da equipe do Itaguari Futebol Clube. Leva o Yuri pra bater o pênalti, bateu o Yuri. Gol! Yuri! Cobrando penalidade. Amplia o placar agora. Itaguari tem 2, Itajuca 1, Yuri, camisa 9, aos 32 minutos do primeiro tempo. E agora uma informação para você, empresário. Termina agora, no próximo dia 4, o prazo para a entrega da RAIS.